Olá, sou o João, sou um dos fundadores do News, um agregador de notícias de todos os jornais da imprensa nacional. No fundo, respondi à necessidade que nós tínhamos de todos os dias de manhã não ter que correr os diferentes jornais com diferentes estruturas e perceber rapidamente quais eram as notícias mais importantes do dia. E, portanto, nós desenvolvemos um algoritmo que ia perceber quais eram as notícias mais importantes para os leitores, as mais comentadas, as mais likeadas, as que as pessoas davam a dar mais atenção, e eram essas que iam construir o nosso jornal digital. O News surge, portanto, desta necessidade simples de ler o jornal todos os dias, sem ter que os correr todos. E nós percebemos que a indústria da imprensa, já nessa altura em falha, estava a ter algumas dificuldades com a passagem para o digital, e acreditamos que podíamos ter uma solução na manga do ponto de vista do leitor. E do ponto de vista do leitor foi o ponto de partida para a construção de toda a tecnologia. Como é que eu queria que as notícias chegassem até mim? O que é que eu queria de manhã que acontecesse, à tarde e à noite, para estar sempre informado, recorrendo, e isto era sempre importante para nós, recorrendo à imprensa tradicional, à imprensa validada. Portanto, o News agregava notícias dos jornais da imprensa nacional, não agregava notícias de blogs, de imprensa independente. Nós tentamos que fosse o mais institucional nesse aspecto possível, para termos a certeza que as pessoas iam ter o conteúdo que, quando se fala em jornais, esperavam. A equipe do News era uma equipe muito forte, era uma equipe muito especial, uma equipe que já gostava de trabalhar junto. Nós vínhamos atrás de alguns já da Matchbet, outros que nos fomos conhecendo através daí, e conseguimos arranjar, juntar à volta do projeto quem quis, e dos que quiseram, dos melhores. Nós tínhamos uma equipe que não podíamos, a nível técnico, não podíamos querer melhor. Uma das coisas que estas equipes trouxeram, as equipes em que trabalhamos, foi até uma das grandes mudanças que nós trouxemos ao mundo das startups. Foi a maneira de estar descontraída, de fazer fora da caixa, pensar independentemente, de nos atirarmos aos problemas de outra maneira, de falarmos com as diferentes indústrias de uma forma aberta e descontraída, sem submissões. Esta equipe deu possibilidade a isso tudo. Quando decidimos fechar o News tinha milhares e milhares de utilizadores diários, mas tinha para nós um custo alto para manter. Fomos teimosos, conscientes. Nós não quisemos nunca permitir-nos descer a fasquia do que nós achávamos que devia ser a inovação, quer a nível tecnológico, quer a nível do negócio. Então, isso foi feito como o utilizador queria que fosse. Nós, para termos publicidade, tinha que ser uma publicidade multimídia, que mexesse, que falasse, conteúdo que também não havia na indústria. E depois, a própria indústria dos jornais foi, talvez, a maior parte da nossa inércia. Por muito que gostasse do News, e gostaram, cada um dos grupos de imprensa nacional, se criou o News, era para eles, era para ter as suas próprias publicações. Nunca o entenderam como nós podendo ser o quiosque, o novo quiosque digital, a nova maneira de comprar notícias, que, em vez de poder vender notícias num paper de uma marca, pudesse vendê-las independentemente, uma a uma, avulso, como hoje se faz em tantas outras plataformas. O que falhou definitivamente foi termos de início um parceiro forte na indústria que dissesse: vamos fazer isto, que nos levasse a fazer essa mudança. Uns miúdos, uns geeks cá fora a quererem mostrar à indústria que podiam fazer outra coisa, uma maneira diferente, usando o conteúdo que já havia, não colou. A indústria não sei se não lhe despertou interesse, se teve receio, se não percebeu. Da nossa parte, ainda hoje achamos que não surgiu a melhor solução. Nós nunca fomos buscar investimento porque nunca encontramos investimento nessa altura para esta área. Se as formas de investimento na altura que havia não queriam muito, nós também não íamos andar a chorar muito atrás dele.
No estrangeiro surgiram hipóteses, na verdade acabaram por não suceder, primeiro com uma grande editora alemã, depois mesmo com a New York Times Ventures, acabaram por não surgir. Não foi por não tentar, foi se calhar por falta de recursos, de conhecimentos, de conseguir chegar às pessoas certas e de conseguir também despertar o que nós estávamos a fazer. A nível do modelo de negócio, a nossa ideia era, além das notícias que nós usávamos via feed RSS, portanto nós já usávamos as notícias grátis que os jornais disponibilizavam, ponto. Para desenvolver o modelo de negócio tinha que ser com eles, portanto era eles darem-nos as notícias que teriam que ser pagas, ok? E nós vendê-las a vulso na aplicação. E vendê-las de um género tipo jogos, de carregar a carteira de créditos e ir gastando os créditos em notícias. Era aí que nós acreditávamos que podíamos fazer a mudança na comercialização das notícias, acreditando depois que tinham que acontecer também outras mudanças na própria indústria. A indústria não estava preparada para fazer esse shift. A indústria continuava a vender jornais e à procura de soluções para o digital. E nós não éramos, por isso, uma resposta. A indústria não estava a ver a possibilidade do negócio para eles, provavelmente do interesse que pudesse ter para eles. E aí talvez esteja o grande erro, o parceiro que não nos apareceu, que nós não soubemos escolher, que não tivemos. Deveria ter sido um parceiro na indústria, mas super indústria, que fosse um agregador, porque nós tínhamos o News para toda a imprensa nacional portuguesa, mas para toda a imprensa espanhola, francesa, inglesa, russa, Estados Unidos, e todas as aplicações eram bastante usadas. E nós, sem nunca termos gasto um tostão em marketing, aqui em Portugal, acho que durante muito tempo fomos a aplicação de notícias de longe mais usada. A grande lição aqui é exatamente a postura com que vamos para os projetos e para os negócios. A nossa postura foi de início uma postura de mudar a indústria, de fazer um projeto global de uma maneira que nós víamos que fazia sentido. Qualquer mudança maior a essa visão que tínhamos em grupo normalmente não fazia sentido e nós nunca abdicamos disso. Se isto fosse o Nilson, fosse um projeto mais empresa, menos projeto de mudança, provavelmente tínhamos que nos adaptar aos negócios que iam surgindo ao lado, poder fazer esse conteúdo para TV, conteúdo para isto, vender uma versão branca para um grupo empresarial, é possível. Eu acho que nós fomos das primeiras startups assim de geek mode, fomos bastante importantes a nível de comunidade e principalmente a nível de espírito de comunidade e a maneira como as pessoas vinham aqui para a Furada, para o nosso escritório, se juntavam, faziam projetos, ficávamos à noite a discutir projetos, a testá-los, a fazer hackathons, a inventar negócios, a testar possibilidades, e vinha gente de todo o lado aqui. Quando as pessoas se iam embora, nós estávamos aqui sozinhos, nós não estávamos numa optec, não estávamos num sítio, num founders, nós estávamos aqui, acabávamos por estar aqui sozinhos. Este grupo, desde a Matchbet e depois com o News, foi sempre um grupo diferente, nunca puxou mais do que o que gostava de fazer. Acho que tivemos realmente uma importância grande na maneira de estar das tecnológicas de malta nova, mas eu também vi isso em tantas startups, que era terem um projeto, quererem andar com ele e depois, para pagar a renda, tinham que fazer o site do vizinho e o outro e por aí adiante, e passados uns meses já não eram o que queriam ser, já eram o que os clientes pediam. Nós também já tínhamos tido essa lição e fomos teimosos. Podia ter sido de outra maneira, podíamos ter feito outras coisas, mas creio que ninguém no grupo está arrependido da maior parte das decisões que tomamos.